estou aqui na Avenida 9 de Julho, em São José dos Campos, onde está sendo inaugurado o bar e restaurante Jobim. Quer saber como foi a inauguração desse novo point em São José? Então, venha conferir! A ideia de montar um bar aqui em São José dos Campos já vem de muitos anos, que eu acho que São José dos Campos tem muito glamour. Jobim eu acho que é um nome que combina muito com bar, né? É algo que você fala Jobim, você lembra de Tom Jobim, você lembra de barzinhos gostosos, né? Com música, com Jobim, com local aconchegante, que você se diverte, se descontrai para que realmente você venha relaxar e aproveitar uma noite gostosa. Eu estou achando um ambiente muito agradável, um espaço bem reservado, onde traz uma boa música para a gente. E vim aqui desejar um sucesso para o Ricardo. Eu achei um ambiente assim, bem aconchegante, bem gostosinho, música ambiente. Assim, e eu já sou amiga dos proprietários, então eu acho que tem tudo para dar certo. A gente precisa de algo assim, né? É um pouco diferente, sim. Um ambiente muito bom, pessoas bonitas, música ao vivo, que é uma coisa que está faltando aqui em São José dos Campos. É muito bom. Realmente está precisando de uma casa assim, com musiquinha ao vivo, um ambiente agradável, gostoso, como esse aqui. E dá para trazer a família também para curtir esse ambiente? Dá sim, é tranquilo aqui, bem familiar. Com certeza, tanto que eu estou aqui com a minha família, inclusive meus dois baixinhos, que também estão aproveitando bastante. Bom, achei muito bacana, porque o convite foi me feito há uns dias atrás, eles queriam que eu estivesse aqui na inauguração. Para mim, poxa, eu fico super lisonjeada, né? E ser requisitada para um evento, para um bar tão bacana como esse, Jobim, que trabalha com a música popular brasileira e a gastronomia também, que é muito bacana. Pô, o máximo, só gente bonita, gente bacana, acho legal. Particularmente eu e minha esposa adoramos MPB, então vai ser mais um atrativo para voltar à casa. Tá muito bom, excelente aqui. Pretendo voltar mais vezes. O pessoal todo aqui está em família, está em amigos, é muito bom. Uma população que tem um bom gosto, né? Então um bar que trouxesse uma música gostosa, um ambiente aconchegante, para que eles pudessem, que todos pudessem vir e se divertir e participar de algo mais diferente aqui em São José dos Campos. Os amigos estão aqui em volta, todas pessoas conhecidas, bonitas, então é muito bom. Eu acho que é uma diversão para todos, para a família inteira e a família e os amigos junto, né? Que é o mais gostoso. Muito bom, muito bom. E se continuar assim, com certeza vai virar. Como você pode ver, a noite de estreia do bar e restaurante Jobim foi um sucesso. Agora fica o convite para você vir aqui conhecer. Amanhã é domingo.